Bem-vindos, ardilos e é todos os fãs de jogos aqui. Quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo para vocês mais uma nova classe que virá para o Lost Ark sul-americano. É o Scout, já está disponível no coreano há bastante tempo e é um fan service do Iron Man. Se você gosta do Homem de Ferro, você vai adorar essa classe. É uma classe que tem uma submetralhadora como arma principal e tem um drone que pode ser controlado independentemente do personagem. Você segurando a tecla Shift, você movimenta o drone, você apertando o X traz o drone de volta para você. Sim, você pode usar habilidades de drone à distância sem precisar estar em contato. Por exemplo, você pode colocar o drone em cima do boss, ficar usando skills enquanto você esquiva de uma habilidade, né? O drone tá, tá atacando enquanto você tá de longe. Isso aqui é muito legal, tá? O Scout tem na sua barra ali de recurso bateria ao invés de mana, tá? Então tá ali, ó, marcado Battery. Aqui eu tô reagindo a um vídeo do canal Electric Dreams, né? Se vocês gostarem, eles fazem vídeos bem bonitos sobre Lost Ark, você vai é, curtir acompanhar. E tem ali, por exemplo, um triângulo invertido no Z dele, né? No Core Energy, que é justamente uma referência ao reator Ark no peito do Homem de Ferro. A skill de identidade dele chama Hyper que a gente vai falar mais adiante. O scout tem três tipos de habilidade: as amarelas, as azuis e as roxas. As amarelas são as habilidades gerais, onde somente o scout se movimenta e executa ataques e ele não consome bateria. Todas as outras, né, consomem bateria e geram medidor, né, o core energy. As azuis são somente habilidades do drone e as roxas são habilidades de colaboração, onde o scout e o drone eles atacam e se movimentam como uma equipe. É muito legal ver isso aí. Quando a Core Energy chega no total, você pode ativar a sua identity, né, que é o famoso Hypersync. E o Hypersync você veste esse drone como se fosse uma armadura e você ganha aí seis skills diferentes, poderosas e sensacionais, né? Que são completamente Homem de ferro. É laser, é míssil, mobilidade, voo e etc, né? Durante esse intervalo, você ganha é, velocidade de movimento e ataque. Você ganha também um shield glorioso no seu life. Dá para ver ali. E também dá 6% de buff pra sua party inteira. É né? um identity bem gostosinho de ser utilizado. Tem o um, tem um laser duplo né, com as duas mãos, inclusive, que o Homem de Ferro usa no filme 2. Quem lembra aí, assiste Homem de Ferro. No segundo filme, ele usa essa skill assim, diretamente. Né? Aqui é o Counter da classe de, de Scout. Né, que é uma investida, ele dá na cara do mob e dá uma evasão para trás. E aqui vou mostrar um pouquinho das habilidades é, em geral do Scouter, né? É, a primeira aí são as habilidades gerais, são habilidades que o Scout usa sozinho, sem a ajuda do drone, sem colaboração, então geralmente é uma granada, é uma habilidade de movimentação com tiro e com a submetralhadora, um tiro mais em área com a submetralhadora, né? um arco assim, enfim. Você pode ver aqui, ó, Maneuvering Blow, ele dá uma rolada... E depois usa a metralhadora. Em relação às outras classes de atirador, é uma classe intermediária, tá? A gente tem aí o derai e o Gunslinger como classes extremamente frágeis quando se trata de receber dano. Nós temos o Artillerist, que é uma classe tancuda, né? Porém de pouca mobilidade. E nós temos o Sharpshooter como uma classe também mais intermediária. Ela não é tão frágil assim, porém não causa tanto dano quanto o Gunslinger e o Sharpshooter. Então, o Scouter, ele fica nesse meio termo, né? Ela não é uma classe muito papel e completamente focada em dano, né? O famoso é, Glass Cannon, mas ela também não deixa de ter o seu nicho e, principalmente, mobilidade, utilidade, né? Buffar, party, é, então você tem ali ataques com área, você tem condições de ataques pelas costas, ataque pela frente também, alguns modificadores interessantes. aqui a gente está vendo algumas habilidades azuis, né? utilizando o drone para atirar, inclusive fazendo o drone se mover enquanto atira a habilidade azul. Lembrando que essas habilidades drenam sua bateria e geram core energy para você usar o super sync, o hyper sync na sequência, né? O Scout me parece uma, uma classe sensacional para jogar, mas que você precisa de ter alguns dedos a mais ali para controlar justamente o drone e o seu personagem principal, independentemente, sem esquecer o drone parado no canto do mapa ou talvez ficar controlando o drone enquanto o boss tá usando algumas skills e você acabar sendo alvejado, né? Então é extremamente interessante, claro. Você pode ver que é, existe uma relação direta no Lost Ark entre mobilidade e absorção de dano. Né? Derai e Gunslinger, por exemplo, são classes extremamente móveis e, portanto, eles aguentam menos dano. Eles têm mais condições de desviar de ataques. O Scout ele tem mobilidade, sem dúvida. Mas não é tanto quanto o Gunslinger e o, o, o Derai. É, e as classes sem mobilidade, como o Artillery, né? Que é da mesma característica aqui, é da mesma classe superior, né? Da mesma derivação. Ele é, se movimenta pouco e, portanto, aguenta mais dano. Aqui uma saraivada de mísseis do, do drone. E logo na sequência a gente vai ver as skills colaborativas entre Scout e drone, que são extremamente interessantes também. ó análise mode, ó. Ele fica, ele é como se ele se, se transformasse em um braço extra do, do scout e fizesse, olha, esse disparo em círculo. É linda skill, linda esse skill, sensacional, né? Mais uma skill de mobilidade aqui, a escapada, né? Você pode inclusive nessa, nesse segundo tripode controlar o movimento. Você não precisa ir em linha reta, que nem sempre acontece, né, no jogo. Aqui, Energy Buster, o drone se transforma num canhão de energia e o Scouter Utiliza carregando para um disparo reto. Muito legal essa skill, olha só. Muito legal, velho. Muito legal. E para finalizar a gente vai ver. Ah, aqui são as, as skills de, de Hypersync. E logo na sequência a gente vai para pros Awakenings, né? Então aqui tem o Slug Shot, que são três, quatro tiros de, de laser, né? A primeira skill era uma investida. Essas skills não tem tripode. Esse aqui é o laser do, do Homem de Ferro, claramente. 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 Né? É muito parecido. Aqui é o, o service do Homem de Ferro, assim como a Soulfish é um service de Dragon Ball. Excellium Beam, que é um laser que sai do peito. né? Conhecem essas referências? Conhece essas referências? Cara, esse jogo é maravilhoso, né? Uma investida com Burst Blow, uma explosão na frente, inclusive arremessa um pouco para trás o Scout. E o Crimson Breaker. né? Ele, você pode ver que são pequenas partes do drone que são lançadas de lado assim, ele consegue mandar cinco lasers né, é, à sua frente. A área de efeito é bem interessante e eu tô encantado com, com essas skills aí do Hyper Aqui tem o Airstrike, que é o primeiro Awakening dele, né, então um bombardeio completamente feito é, e mapeado aí pelo drone. E o segundo Awakening, que é o Final Explosion. Maravilhoso, velho. Parabéns também para o canal Electric Dreams aí que, que fez essa montagem aí dos personagens do Ark. Toda vez que eu vejo um vídeo do, do Electric Dreams com uma música sensacional no fundo, com várias animações, cortes, edições, pô, tenho certeza que deu trabalho para caramba. Espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários aí se o Scout é uma classe que te interessa se você vai jogar com o Scout. Deixe o seu like, compartilhe, e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitchtv um ogro. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.